Isso aqui é uma goiabeira. Isso aqui é uma madeira. Para chegar numa grossura dessa, Chico, ela demora mais ou menos 30 anos. Eu já vi bem mais grossa que essa. Não, então, você tem uma ideia. Essa aqui demora uns 30 anos para chegar. Vocês usavam madeira de goiaba para quê? Fazer peão. Peão? É. Vocês brincar. Que faziam ou vocês pediam para... Nós fazíamos, cortavam mais ou menos um galho desse aqui, ó. É. E aqui fazia nesse galho que dá para fazer o peão. Para brincar. Vocês faziam estilingue, não? Fazia estilingue. Sim. Claro, né? Pergunta boba, né? Não, mas fazia, sim. Não tinha outro brinquedo. Uhum. Era pelotada toda os passarinhos para acabar. Hoje eu dou comida para passarinho, como banana para... Antigamente você dava pelotada, hoje você dá comida. É, o Paulinho. Vou falar para ele. Vamos passar. Não, mas ele já viu nós, acho. É? Acho que já. Aí eu já vou falar pra ele, ó, amanhã 9 horas, 8 horas, eu falei. Essa madeira aqui? Ah, mas isso aí é madeira de fora. Esse aqui foi plantado. Isso é pinos. Pinos. É. Esse aqui foi pinos. Eu já madeira plantada aqui. Isso aí trouxeram aquelas mudinhas e plantaram aí. É, foi plantado aqui. Isso aqui é figueira. É uma qualidade de figueira, essa árvore. Ah, essa aqui é uma figueira? É. Ah, é mesmo. Essa é uma qualidade de figueira. Tá, uma figueira. Vambora. Vamos seguir para frente. Olha pra onde foge. Opa! Aí, ele que é o... Boa tarde. Ele que é o artista? Não, os artistas são vocês. Tudo eu sou. Bem? Eu como sou... é que tá? Bom dia. Estamos aqui boa em tarde. Ubatuba, na Praia da Enseada, na Prainha. Esse aqui é amigo. Uhul! Esse aqui é amigo nosso também. Né? Esse aí não gosta de aparecer, né? Esse aqui, né? Também não para. Não, esse aí não aparece. Esse aí, não... esse aí também é outro que não para na casa dele, mas é que. É. Legal. Mas você não é caiçara, não, é? Não, não sou. Não é caiçara, mas... É mestiço, misturado. Ô, Paulinho, amanhã, 8 horas, nós tá aí, tá bom? Aí ele passou na praia por mim hoje. Eu passei? Passou, tava tirando pedrinha lá. Limpando. Será que eu fui na praia hoje? Não é o senhor? Não era eu, não. Era outro. Mas tem um cara. Eles estão copiando, eles estão fazendo clone, meu. Clone. Cuidado que é falsificado. Cuidado. Vai lá pra fora. É falsificado. Alô, abraço! Tapiar, pô. Vou até tapiar com ele. Pô, você conhece, essa aqui você conhece, né? Agora a gente pode começar. Esse aí é patieiro. Não conheço. Não patieiro? Conhece? Ah, eu quero que o senhor mostre vem isso aqui. Aqui. Patieiro? Eu nunca nem ouvi falar. É. Patieiro. Aqui é um pé de patieiro. Ah, é uma palmeira. Palmeira, mas chama-se patieiro. Tá, conheço, eu vi na Bahia isso aí. Você viu na Bahia? Mas que... Pera aí, mas o senhor Nel, tem que falar pra que usa. Não, esse aqui não usa muito não, as frutinhas que os bichinhos comem. Não, eu acho que eles usavam lá na Bahia, eles faziam fibra disso aí. É, isso aqui é espécie de jiçara, né? Sim. Mas eles pegavam a fibra da folha para fazer artesanato. É, a folha é aquela lá. Ó. A folha lá em cima. É. Então esse aqui é o pati. Esse que é o pé do pati. Ah, que legal.
Não sabia que tinha aqui não. Esse aqui eu vou te mostrar pra você lá com... Lá nós vamos ter mais. Esse aqui é brejaúva? Brejaúva. Brejaúva. Eu já comi o coquinho da brejaúva, seu Nelson. Já comeu? Já. Tomei a água do coco da brejaúva, uma delícia. É gostoso. A gente tirava aquilo ali, Chico, quebrava, tomava com café quando ele estava em bucha de bagre. O bucha do bagre ele fica branquinho, então quando o coquinho está mole, a gente quebrava e comia. Com farinha e café. Ah, quando ele está novo é mole? É mole. Isso aqui é um pé de chile, Chico. Chile? É. Ah, essa aqui é a madeira chile. É, o chile que faz remo? Isso, o chile que faz remo. Olha, estou aprendendo, hein, seu Nelson? Muita coisa. Aluno esforçado. É. Quando eu tiver que virar pescador, eu já sei metade do caminho. Isso aqui, Chico, é um pé de embiruçu. Esse é o embiruçu? Esse é o embiruçu, isso aqui é da canoa. Eles faziam muito canoa disso aqui, mas só que é uma madeira muito mole, então ela tem facilidade muito de apodrecer. Tá, mas aí vocês usavam alguma coisa para conservar? Usavam fazer canoa. Isso aqui dá uma paina que dá muito periquito para comer. Ô, Sonel, peraí, não foge não. Eu quero perguntar um negócio pro senhor. Quando a gente estava ali em frente ao armazém do Maciel, o senhor falou que armazenava óleo de cação. Óleo de cação. O senhor lembra como que fazia, para que servia? Ah, ele servia. Ferve o quê? Eles botavam num barril de 200 litros. Primeiro aqueles barril era era barril de galvanizado, né? Era galvanizado? Era, os barril eram tudo galvanizado, tinha uma alça galvanizada. Então ele pegava, para não perder o fígado de cação, ele cozinhava o fígado de cação e servia para limpar cavalo, botar para morcego não morder, para fazer lamparina também. Mas a gente não usava para consumir, ninguém cozinhava com isso? Não, consumia na luz e para tratar dos cavalos que ele tinha. Pera, mas eu quero saber qual a parte do cação que pegava, era fígado. As vísceras ou só o fígado? Só o fígado. Só o fígado, fervia, aí subia a gordura. É, só o fígado do cação. E dava muito? Ah, dava bastante. Não dava muito, porque um fígado de cação, dependendo do cação, tem quase um metro. Ah, é grande. É grande. Tá. Entendeu? Fígado de cação, ele é assim. Porque eu nunca tinha ouvido falar. Eu já ouvi falar de óleo de fígado de bacalhau, que tem muita vitamina pra gente. Eles faziam, hoje era capaz até de fazer remédio com isso aí, já não sabe. Ah, né? Você não sabe, mas naquele tempo era pra isso, né? Era pra isso. Agora eu tô gostando, nós estamos entrando dentro da mata. Essa árvore aqui também é um pé de chile. Esse aqui é um chile mais novo. É um chile. Chilinho, é o chilinho. Eu tenho uma madeira aqui que eu esqueci o nome, mas depois eu vou lembrar e vou falar com você. Aí outro pé de patieiro. Patieiro. Entendeu? Ainda tem muita árvore nativa aqui. Né? Tá vendo como o caminho é assim, Chico? Cuidado pra não. Não, o caminho é uma delícia, eu gosto desse caminho assim. Olha que delícia, gente. Olha que lugar mais gostoso. Fala a verdade. Seu Nelson, vocês moram no paraíso. É, graças a Deus ainda, né? Graças a Deus aqui ainda tem uns cantinhos. Já tem um cantinho. Que a gente pode andar numa trilha, na beira da praia. Sai uma trilha que vai chegar numa outra praia. Vamos chegar em outra praia, nós temos três praias. Praia deserta. Esse aqui é chile também, não? Não, isso aqui é uma fruta, chama... Essa aqui é uma fruta que não... É um passarinho só que come isso aqui. É fruta? É uma frutinha pequena, ó. Eu esqueci também o nome disso aí. Não é capororoca? Capororoca. Ah, seu Nelson. Capororoca. Capororoca, tô sabendo. O senhor falou que o passarinho come, eu lembrei. Capororoca. Esse aqui é outro. Isso aqui é engá? Isso aqui é engá, né, seu Nelson? É? Isso aqui é engazeiro. Não é engá. Esse aqui? Esse aí também é um pé de embiruçu. Esse aqui que tô falando, aqui, qual? Esse aqui. Ah, esse aqui é pé de engá. Engá. Isso é engá. Isso aqui dá uma fruta. Uma bainha que dá os caroços, você come. Ô, seu Nelson, você não sai na mata assim pra caçar essas frutas mais? Hoje não. Mas por que, seu Nelson? Você não tem saudade? Outros tipos de fruta, né? É, né? É, e depois... O que que o senhor come de fruta? É, fruta que eu gosto mais é a mexerica e a laranja e a banana. Do resto você não quer nem saber. Mas tem mais história pra contar. Bom, aqui, isso aqui você conhece, é o pé de bambu, né? O bambu eu conheço. O bambu. Que a turma tá cortando aqui, né? Olha que lugar, Chico. Lugar delícia, esse, né? Esse lugar é um lugar bom de você mostrar. Não, eu tô mostrando mesmo. Por isso mesmo. Que eu faço questão de trazer você aqui. Nossa, isso aqui é um lugar fresco. No verão é fresquinho, né? É. E essa palmeira que tá aqui embaixo, seu Nelson? Essa grandona aqui, que é aquela ali? Essa aí é o patieiro também. Também é um patieiro, mais novo. Olha o coco.
pouco breja-uva lá. O de baixo é o breja-uva. É breja-uva. Isso aqui chama-se jacatirão do Maduro. Pera aí. Breja-uva, tô caçando os espinhos dela pra mostrar. Esse aqui é o jacatirão. Jacatirão de madeira. Essa é uma madeira resta torta, mas nós temos madeira dessa aqui retinha. Então, esse jacatirão, eu sei que a turma usava pra fazer mastro, não era? Usava, o mastro usava pra fazer esse espelho de casa. Fizeram... Cuidado aqui com o buracão, gente. Cuidado. Não vai cair no buraco. Olha aqui, Chico, beleza. Ó. Esse é jacatirão também. A madeira dessa aqui, ó, se a pessoa não preservar... Esse é o jacatirão. Jacatirão de madeira. Isso é uma madeira dessa aí, Chico, demora 40, 50 anos para crescer desse tamanho. Olha, olha aqui que beleza. Olha. Olha o tronco dela. Chico. Olha que dá para ver a copa lá em cima, né? Olha que beleza, a madeira é reta. É reta, é, eu sei. Isso aí dá para você fazer esteio de casa, fazer tudo, mas... Ô, seu Nelson, pro meu lado... Olha lá outro pé de jacatirão. Nós temos muito jacatirão de madeira aqui, né? Ô, seu Nelson, deixa eu falar uma coisa pro senhor. Pro meu lado, eles chamam essa madeira de João de Oliveira. É? Chama de João de Oliveira, é. Aqui nós chamamos de jacatirão de madeira. Ou chama de mastreiro também, porque dá pra fazer mastro. É, dá pra fazer mastro. As finas fazia cortar, fazer mastro pra São João. Isso, agora eu gostei que o senhor falou da sua boca. Aqui é breja-uva, aqui é os espinhos da breja-uva, gente. Tem muito breja-uva. Ô, seu Nelson, me fala uma coisa. Será que a mãe não usava, ou a avó, não usava essas agulhas da breja-uva, os espinhos? Usava pra tirar espinho quando caía no pé. Não, mas para costurar. Não usava. Não. Não, quando a gente cutucava o pé, vinha buscar um espinho desse para tirar o espinho da laranjeira. E para tirar bicho de pé também não usava isso? Usava isso também. Ah, então. Entendeu? Mas bicho de pé aqui era difícil, viu, Chico? Porque não tinha muito porco? Não tinha muito porco, entendeu? Nossa, seu Nelson, eu nunca tinha trazido eu aqui. É muito bom. Não, valeu a pena, viu? Só de estar aqui nesse lugar. Olha que nós temos, Chico. Olha que beleza. Que linda, né, a vegetação. Se a pessoa não preservar isso aqui, não toma conta, a próxima geração não vai ver mais nada aqui. Não vai ter, eu não posso, o meu neto não vai conhecer isso aqui, porque acabaram com tudo, cortaram. Então vamos escutar o seu Nelson. É. Isso aí, Chico, chama-se caetê. Nós cortávamos a folha disso aí para beber água na cachoeira. Tem alguma água para nós beber aqui? Tem, nós vamos achar. Eu quero que o senhor me filme bebendo água com a folha do caetê. Porque o senhor falou que não vai beber da cachoeira, não, né? Se você quiser, nós temos que levar uma folha já. Ah, porque não tem para o outro lado. Talvez a gente não encontre uma folha no caminho. Então tá, então leva o meu copo, faz favor, seu Nelson. Só que a gente faz assim, Chico. É? Você vai lembrar como que é? É aqui já quebrou ela. Parece. Ah, já sei, ficou um cone, né? É que a gente bebia água aqui. Mas diz que isso aí dá em beira d'água, né? Isso aqui é a raiz de pau, a raiz de madeira. Também tem, Chico, a natureza, nós temos uma outra parte. Porque essas folhas, elas vão fazendo terra, vão juntando terra para manter. Com certeza, por isso que se deixar... Se deixar, acaba. Não, mas se deixar, sem a gente mexer, regenera. Olha aqui quanto jacatirão de madeira nós temos aqui, ó. Olha que beleza, Chico. Olha, esse aqui, ó. Esse é um jacatirãozão, hein? Esse jacatirão aqui, ele dá mais ou menos, ó, uns 60 centímetros de diâmetro. Bonito, hein? A pessoa se cortar uma árvore dessa aqui, Chico, uma árvore dessa aqui, ela transmite um oxigênio, bastante oxigênio para a população, para a gente. Entendeu? Vão aprendendo aí, criançada. É, a gente não sabia disso, mas depois que a gente foi. Agora viver... que tá diminuindo que vocês estão sabendo, né? A gente foi vivendo e... Vivendo e aprendendo. É. Isso aqui é um abricó. Ah, esse é um abricó novinho. É um abricó novinho, tá vendo? Seu Nelson não quer nem saber, ele soca o pau. Vem comigo. Vem comigo, senhor. Vem comigo. Seu Nelson, como é que chama aquele? Chico, a gente usa muito essa madeira aqui. Ah. Eu esqueci o nome dessa madeira, rapaz. Isso aqui é um cerno. A gente usa muito. É sério? Pra fazer isso? Cabo de martelo, fazer cabo de enxada. Isso aí eu não conheço, seu Nelson. Eu vou lembrar o nome e vou falar pra você. Parece uma jaca um pouco, né? É. Lembra a jaca, né? Isso aqui é um cerno, entendeu? Uma madeira pra chegar. Olha, pra você ter uma ideia, Chico, uma madeira pra chegar num ponto desse. É alguns anos. Do né? jeito que ela é dura, tem anos. Ah, tá. Esqueci o nome disso aí. Mas uma hora o senhor lembra. Uma hora a gente pergunta lá no Paulinho. Não, eu sei. Eu não.
É que tem tanta coisa que a gente esquece, né? Você vai ficando velho e vai esquecendo das coisas. Isso aqui é um pé de grumichama, Chico. Ah, isso é grumichama. Essa é grumichama, aquele que nós vimos. É, que nós vimos na feira lá. Tá vendo, ó. Que... uma árvore dessa aqui, até ela chegar da fruta, há 50 anos. Seu Nelson, você não fica cansado, não? Eu? É. Imagina. Imagina. Pô, isso aqui você conhece, né, Chico? Samambaia. Isso aqui a gente vinha tirar, Chico. O broto ali, aquele broto não, ali. Não, pegava isso aqui, eu vejo, cortava aqui, cortava aqui, assava no fogo, puxava para fazer canudo de pito. Canudo de pito? Pra minha mãe, para meu pai, para o talo da samambaia. O talo da samambaia, fazer canudo de pito. E vocês não pitavam também? É? Vocês não pitavam? É, eu aprendi a fumar, já tinha 17 anos, mas também parei, né? Não, porque diz que a criançada, quando ajudava os mais velhos, né, para acender, para fazer essas coisas, acabava pitando, né? Acabava pitando, né? Mas o senhor não teve curiosidade, então? Não. Ah, Chico, aqui... nossa, cada lugar é gostoso. Uma biquinha. Essa, isso aqui, Chico, dá até tristeza ver a água que corria aqui para ver hoje. Porque tinha muito mais. Isso aqui tinha muito mais. Quer tomar água aí? Será que dá para tomar água aí? Dá, é só ligar. Tem suficiente? Mas eu tô achando que vai ter que pegar do chão, seu Nelson. É, então vamos pra frente. Do chão eu não quero. Se ela estivesse correndo bonita, não, vamos pra frente. Se ela estivesse caindo. Essa água só secou tudo, Chico. Entendeu? Fosse um pouquinho mais, eu queria. Esse mato aqui era fogo todo dia. Toda semana o pessoal ia pra praia de fora pescar, tocava fogo no mato. Não, mas isso era depois, quando chegaram os turistas. É. Não era no seu tempo. Não, não, mesmo não era no meu tempo. Aí depois que começou a apertar o cerco, que pararam de queimar, né? Isso aqui, Chico, é o tal de limão do mato, ué. Limão do mato. A folha, é limão bravo que a gente chama, né? Folha disso aqui, Chico, é bom pra fazer xarope, pra gripe, pra tosse. Mas então por isso que eles falam limão, então? É, limão bravo, limão do mato, né? Aí outro pezinho de chile aí, tá vendo? Olha o cipó caboclo aqui, Chico. Ah, esse é o cipó caboclo. Olha aqui, tá vendo? Essa é a folhinha dele. É, olha aqui. Essa aqui, essa folhinha aqui. Olha aqui, esse é o cipó caboclo, tá vendo? Olha aqui, olha como ele é resistente, Chico. Mas a folha dele qual que é? Essa aqui. Essa pequenininha mesmo, aí, né, que eu apontei. Ainda tem muita coisa, né, Chico, nas matas, né? Graças a Deus ainda tem. Tem muita coisa. Nós não conseguimos acabar com tudo. Vambora. Há muitos anos que eu não venho aqui, Chico. Faz ano? Faz uns 3 anos. A sua filha, Rita, falou que para chegar aqui demorava 40 minutos. Mais ou menos. Mais ou menos, né? Mais ou menos. Ah, Chico, olha que pezinho de chile bonitinho, ó. Olha que beleza, ó. O chile é uma madeira leve, então? É uma madeira boa, pá. O pessoal cortava muito em fazer pau a pique da casa, né? Ah, porque ela é retinha? É, ela é retinha, gostava de fazer pau a pique. Olha o outro aqui, ó. Olha. Mais outro chile. Olha. Olha que beleza, viu? Olha o outro aí, ó. Olha. Tem muita coisa boa aí, o Jamarco, para quem quiser. Isso aqui é Embaúba, você conhece, né? Embaúba conhece. Embaúba, quem não conhecer, né? A folha dela, bem característica. Como é que é? Morava um homem sozinho aí? Morava um homem aqui, rapaz, e ele só andava descalço. Ele era pescador? Ele não era pescador, mas ele pescava, sim. Mas vocês também andavam descalço? É. Aí ele chegava na costeira para engordar peixe, ele batia o calcanhar assim e quebrava todas as cracas com o calcanhar. E os peixes vinham? Ele chamava-se Manuel Joaquim, eu alcancei esse homem. Como é que é? Engordar peixe? É, ele ia pescar de vara. E como não tinha isca, ele tirava os goiazinhos da costeira e quebrava as cracas com o calcanhar. Aí pegava os goiazinhos de dentro e não, botava... quebrava a craca mesmo, marisco, tudo no calcanhar. Tá, e botava de isca? Jogava na beira do costão de isca. Isso aqui é jaqueira, isso aqui você conhece, né? Eu conheço, mas... tem muitos anos, Chico. Isso aqui dá jaca? Dá, né? Dá jaca. É porque não tá, né? Não tá na época, né? Não tá na época. É.
Olha que pé, isso aqui tem muitos anos. O que, que é aqui isso aí? Tudo era habitado pro pessoal, né? Eu morava, gente. O senhor lembra desse bambu, seu Nelson? Bambu gigante. Tarde. Opa. Opa. Tarde. Bambu gigante, Chico. Mas tinha já esse bambu ou não? Nós temos dois bambus. Temos esse bambu gigante e temos um outro que é Tacoruçu, que é o mesmo agosto. Ô, seu Nelson, mas peraí, esse é moita, já existia no seu não, tempo? Não, não existia. Então não foi existia. Plantar, é isso que eu tô achando, porque esses bambus, eu não lembro desses bambus. Não, muitas vezes a pessoa cortava ali, aí tem um bambueiro grande, cortava e não podia carregar porque fazia boia para cerco e deixava aí na céu. Ah, entendi. Mas essa qualidade de bambu existia, é, então? É, a qualidade já existia, já. Aqui era a roça do pai do Paulinho, tudo era limpo. Era limpo? Era limpo. O Paulinho falou que esse morro pro lado de lá tinha boi, né? Era. Mas perto da casa era boi. Aqui tem muito acidentado, né? Era muito acidentado. Aí corre uma água, não? Aqui corre uma água por quê, Chico? Uma água que tá... Isso aqui era um rio, tá, né? Tá triste, né? Era um rio isso aqui. Você olha hoje... Não, dá nem, não faz nem barulho pra beber. Não faz. Eu vou beber com a mão, seu Nelson. Não, quero ficar. Quero. Não, mas não dá. Se eu pegar com é, isso... É, só molhar a boca só, né? É. Molhar a boca pra tirar o sal do porco que eu comi agora. Isso aqui, Chico. Essa madeira aqui é guacá. Guacá. É, essa madeira é boa pra fazer remo. Também fazer remo? Ah, é. Remo. Você guacá corta e chile. Essa já dá um remo bom. Dá dois remos aqui. Dá dois no mesmo... Dá dois remos no mesmo tronco. Você corta ela e abre ela. Até lá em cima dá uns quatro remos. É guacá. Tá escutando? Passarinho, né? Que é? Que passarinho que é esse? Que passarinho que é esse, seu Zenso? Descia, olha, Chico. Essa aí é jacatirão, né? Tamanho de jacatirão. É. Vambora, Chico. A banana macaco mesmo que nós conhecemos é essa aí, Chico. Essa que o senhor chama de banana de macaco? Essa é banana macaco. Aqui morava um homem. Pera aí, seu Nelson, aí essa banana de macaco come ou não come? Não come, não. Ela tem uma goga. Uma goga? É, ela tem serventia pra alguma coisa ali dentro, Chico. Mas não come nada. Esse barulho que vocês estão escutando é jet ski, gente. Aqui morava um homem, Chico. Outro homem? Aqui morava um outro pessoal. Chico, esse aqui... Agora nós chegamos numa fonte importante. Deixa eu mostrar essa pedra aqui, tá muito bonita, seu Neto. Olha que linda essa pedra. Dá um visual muito lindo. Morava um homem, chamava-se Manuel Professor. Mas não era professor nada, era apelido. Chico, isso aqui é o Bacupari. Ah, esse é o Bacupari. Olha o tamanho, isso aqui é anos, é. Mas anos. É uma fruta isso. É uma fruta vermelhinha, assim, amarelinha e é gostosa, tem os carocinhos doces. Bacupari. Seu Nelson, deixa eu fazer uma cena aqui que eu quero fazer com o celular. Porque tá muito bonito aqui. É bonito esse lugar. Olha, Chico. Olha que beleza. Olha a riqueza que o pessoal tinha, pedra para fazer casa, madeira, para fazer casa, construção boa. É. Olha as pedras que eles faziam. Isso aqui é a fundação. A soleira da casa. Era tudo palpico, mas fazia fundação. Então essas pedras aqui, Chico, que tem. Essas pedras que tem aqui, tem não tinha toda essa vegetação, né? Então era a pedra que eles colocavam peixe para secar. Sei. Aqui tinha. Roupa para curar. Batia sol aqui. Olha o espaço que tem a cama da casa. Tá vendo? Olha a grossura, Chico. Olha a grossura. Cipó caboclo, Chico. Esse é cipó caboclo. Quase. Entendeu? Isso aqui é um negócio que, se você amarrar um boi aqui, você... Segura. Segura. Isso aqui tudo, Chico. Olha. Isso aqui tudo é mudinha de árvore, tá vendo? Olha que beleza. Não me chama, é muito mudinha de árvore. Isso aqui... Ah, será que essa aqui não é a serrinha que eu conheço? Não, não é. Não, essa aí é uma vinha do mato, Chico. Isso aí é buraco da tatua. Aham. Olha aqui. Nossa, lagarto, tatu, escondem dentro. Vocês comiam tatu, não comia? Comia, não tinha outra coisa pra comer, né, Chico?
Não tinha peixe, né? Não tinha material para pescar, comia aquele peixe que... Ah, esse capim aqui, que capim que é? Navalha? Não, não é navalha. Não é não. Não é não. Esse capim aqui é o capim que eles faziam o chapéu. Ah, seu Nelson, nunca falou pra mim que fazia chapéu? Esse capim aqui, ele tá novo ainda, sabe? É, quando ele fica mais velho, fica mais firme. Eles tiravam o chapéu pra fazer chapéu. O senhor lembra o nome dele? Não. É capim, não me lembro o nome. Capim, ele fazia chapéu. Isso aqui, essa palmeira, que será que é pati, não? Essa palmeira aí é palmito. Palmito? É palmito. Mas não é a Jussara? É o palmito Jussara. Eu vou mostrar que pra você. Eu não lembro o Jussara nascer desse jeito. Nossa, né? Senhora, nossa senhora. É? Passarinho. Não, a Jussara que eu conheço, ela nasce, parece uma mão, mas assim. É, mas não, mas eu vou mostrar pra você o pé. Tem muito, nós temos muito aqui. Eu tô achando que é outro tipo. Não, é a Jussara. É a Jussara. É o palmito. Nós vamos passar por muito pé. Olha que mudinha de bacupari aqui, tá vendo? Ué, isso aqui tem anos, Chico, pra pegar uma muda dessa aqui. Tem anos. Mas ela só dá quando tá grande, né? Quando tá crescido. Só dá quando tá grande. Só uma vez por ano também. Uma fruta que dá por uma vez por ano. Ah, mas de modo geral, as frutas tá tudo uma vez por ano. Ah, o seu Nelson, aqui, ó. Esse aqui que é a planta, né? De fazer chapéu. Não. Não é a mesma? Não, essa é outra? Esse aqui chama-se Caraguatá. Olha a flor que ela dá lá. O senhor chama aqui isso de Caraguatá? É, Caraguatá. Flor de chapéu é outra. Pra mim, Caraguatá é outra. É? Que parece um abacaxi. O Caraguatá que eu conheço, ela dá, parece um abacaxi. Tem várias qualidades. Ah, tem várias. Tem várias qualidades. Isso aqui chama-se teta de moça, Chico. Eu conheço de mamica de porca. Ou mamica de porco. Ah, você também conhece esse nome. Esse aqui que é o copinho de corte, Chico. Esse? Ah, esse aqui corta. Esse é o copinho de corte. Você chama de corte, não é navalha? É, uma mica de porco ou pente de moço. É os dois. Ela dá que... retinha, né? É. A madeira boa, olha que madeira retinha que tem ali, viu? Patieiro. Bora. Olha o palmito. Agora vamos entrar no o pé do palmito. Aí. Essa aqui é Jussara que eu conheço. É, esse é Jussara. Essa parece. É, mas quando ela novinha, nasce aquele jeito. Isso aqui é a pecanga. A pecanga, só que tem um espinho, Chico, que não é. Ah, pecanga. Eu conheço esse espinho. Conhece, né? Mas serve para alguma coisa? Não serve para nada, é uma frutinha vermelha que o bicho come. O bicho come, né? Bicho. Quer dizer, não serve para nós, né? Não serve para nós, serve para o bicho. Conhece. São Nelson, vem cá. Isso aqui, ó. É o limão bravo. Não, esse aqui. Não, esse aqui é um cipozinho que dá, né, Chico? Tá, mas queria saber se servia para alguma coisa. Não serve para nada. Bom, eu não qual sei. Que é o limão bravo? É esse mesmo? Aqui, esse aqui também? Esse também? É, esse aqui tem o limão bravo. Tudo limão bravo. Vamos ver se tem cheiro de limão. Isso aqui dá uma fruta verde. Você faz chá para... Mas esse aqui é o outro. Ou é a mesma? É o mesmo. Ah, porque a folha fica mais seca. Faz chá pra quê mesmo? Pra gripe? Pra dor de garganta? Faz o xarope. A xarope. Hoje ninguém faz mais isso, Chico. Ninguém faz mais. Eu faço. Se o senhor me ensina como que é. É a mesma planta daquela lá, ó. É uma qualidade de Caraguatá. Essa que o senhor chama de Caraguatá. Olha a flor que ela dá, tá vendo? Tô vendo, né? O senhor chama de Caraguatá. Olha aqui, ela dá uma flor, tá vendo? Olha aqui que beleza. Eu não. Ainda tá preservada. Essa é a pixirica, né? Pera aí, seu Nelson. Pixirica, vamos lá. Essa aí que dá aquela frutinha roxa, né? É, essa frutinha roxa. Que as criançadas adoram. Não, mas tem coisa que eu posso mostrar mesmo. Não, mas eu quero que mostre mesmo, seu Nelson. Um dia que o senhor não estiver mais aqui, todo mundo vai nós agradecer. Vamos dormir mais. Mais, sono, mais pesado. Olha aqui. Tudo isso aqui, o nego já cortou isso aqui. E porque esse é o navalha, né? É, capim navalha. A gente não precisa ir até lá não, seu Nelson. Aqui, no que nós já fizemos aqui, já tá mais que bom. Vamos conhecer, né? Pera aí, seu Nelson. Essa aqui, ó. Por acaso, isso aqui... Essa aí é uma madeira, chama-se... Eu esqueci da nossa madeira aqui. Esporão de galo. Esporão de galo. Esporão de galo. Usa pra alguma coisa? Usa. Essa madeira dura, rapaz. Isso vai fazer remo. Fazer remo não, fazer cabo de enxada pra fazer. Isso aqui não é a carobinha? Não. Caroba é outra. O senhor conhece a caroba? Conheço a caroba. Agora, pera aí, tem mais aqui, tá cheio de planta nova aqui, ó. Tá cheio. Essa aqui. Você lembra? É mesmo, esporão de galo. Não, seu Nelson. É, porque essa é novinha, Chico. Seu Nelson. Essa é maiorzinha. É outra planta, desculpa. Ah? Não é, seu Nelson, essa aqui, ó. Eu acho que essa aqui que é o esporão de galo e essa aqui é a carobinha. Ah! Essa que é a carobinha. Essa é a carobinha. Essa é o esporão de galo. E essa é o esporão de galo. É isso mesmo.
Então tá bom, agora você. Você vê que diferença, né? É que a gente tanta planta que a gente até se atrapalha, né, Chico? Eu acho que é. Se você quiser desligar a câmera, você desliga e não vou atrapalhar. Não. Tem mais coisas ali pra frente. Não quero desligar nada. Estou estado do caminho, Chico. Ah, mas tá bom, a gente vai, mais, manda mais um pouquinho. Tem algum lugar de vista antes? Tá cansado? Tá cansado? Não, tem algum lugar de vista antes da praia ou não? Olha, eu acho que não tem, não. Não. Lá pro cinema. Agora, tem um aqui, ó. Essa aqui é conhecida. Ah, essa é uma frutinha que é. Dá um negocinho como igual é que um macarrãozinho, chama, né? Nós dá, dá. Nós tirava isso aqui para brincava de armazém, que era um macarrão. Com nós. Mas não tem nome que o senhor conhece isso? Eu não conheço esse. Por nome não, né? Não conheço. É essa que é o espolão de galo que você está falando, né? Esse é araçá. Não, esse aqui. É, esse aqui. Espolão de galo, araçá. O araçá. Olha que vara de araçá, gente, é. Comprida. Vê como é que é? Araçá não, araçarana. Ah! Araçarana. Mas dá fruta também? Dá uma fruta que o jacu gosta muito. E nós também gostamos? Uma árvore dessa, Chico, para chegar num ponto. Desse aí alguns anos, não, né? Não, um ponto mais ou menos dela fica assim, é 70, 80, 100 anos. Araçarana? Araçarana. E canela? Não tem umas canelas aqui, seu Nelson? Canela não tem, Chico. Não tem canela por aqui? Quando tenho, lá atrás da minha casa tem um pé de canela. Mas te tem... Muitas vezes quando ele já nasceu algum aí, a gente não sabe, né? Mas tem canela no mato também, né? Essas madeiras mais de lei, o pessoal antigo cortava também. Tá, né, certo. Chico? Olha que brejaúva formada essa aqui, seu Nelson. É. E tá com coco, Chico. Dá pra nós pegar? Não dá, não, né? Não dá. Se nós tivesse um coco. Nós vai se lascar aqui pra pegar, né? Tá com coco. Não precisamos nem um facão. É, agora não dá pra gente arriscar. E embaixo deve estar cheio de espinho também, né? Esse aqui é outro pé de jaca também, Chico. Aqui. Esses pés de jaca nascem, sabe por quê? Os caras pegavam a jaca lá do pai de Paulinho e vinha comer aqui e jogavam os caroços. E assim que funcionava. Ô, seu Nelson, vocês roubavam fruta naquele tempo ou não precisava? Hã? Vocês roubavam fruta dos outros ou não? Não. Não? Não cobrava, porque o pessoal era ruim pra burro. Tinha até medo de ir. Esse aqui é um pé de engar, Chico. Engar não, é. Eu esqueci o nome disso aqui, eles usavam muito. Não é pau-pólvora? Não, rapaz, nós usávamos. É. Depois você lembra quanto. Já tem dois que você tem que lembrar o nome, hein? Mangue. Mangue? Mangue. Isso aqui, rapaz, se você queimar. Olha a carobinha ali. Tem outra carobinha ali? Olha lá, tá vendo? Ah, essa aqui. Essa aí que é a caroba lá. Essa aqui é caroba. É, nós troquemos lá um nome por outro. Faz tanto tempo que ele não... E isso aqui, seu Nelson, aqui, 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 ó, vem cá. Ah? Essa aqui acho que é conhecida também. É Bacupari também. Isso aqui? Não, esse é pé de Chile. Não, esse é limão bravo também. Não, tá diferente, seu não, Nelson. Não, é limão bravo, esse aqui tá não é certo. É, não é, eu sei. Não, que... tem outro nome, esse aqui é Chile. Esse aqui é Chile, esse tá. Esse aqui é Chile. Entendeu? Isso aqui o pessoal usava muito, Chico. Então tinha dor de cabeça, botava... Sapecava no fogo e botava aqui. Né? O chile? É, chile, laranja. Ah. Botava na testa. Aqui tem... é mangue, Chico. Isso aí já se corria atrás pra fazer lenha. Opa, aqui tem um que é conhecido também. Isso aqui. O que é esse aqui? Essa aí também não sei, Chico. É que a árvore ela vai se transformando em outras, né? Vai transformando. É? A gente vê pequena, é que nem criança. Ah, tá certo, entendi. Quando entendeu? É pequena é de um jeito, é, né? Agora o que vista? Ah, ali? Tem uma vista linda aqui, gente. Ah. Ah, vamos. A gente pode parar aqui, seu Nelson. Pode voltar daqui já. É, não quer ir na praia de fora, Chico? Não. Vamos lá. Tá cansado? Não, não tô cansado, mas tá cheio de turista lá, deixa ele lá. Vamos tapear. Ô, seu Nelson, conta aí o que você tava falando do palmito, vai, a Jussara. O palmito, a gente cortava o palmito embaixo pra comer. Pra comer. Aí tirava o palmito lá em cima. Uhum. E aproveitava a Jussara pra fazer ripa pra casa, fazia de pau-pico, fazia de sapé, fazia o que é. Aqui tem muito palmito, Chico, olha aqui. Só que eu estou contando, ali eu contei 5, aqui tem 6, 7, 8, 9, 10. Só nesse pedacinho aqui tem 10, 11, 12, 13. Só que nesse pedacinho eu já contei 13. Ô, seu Nelson, com o tronco da Jussara, não dava para fazer também os pau-a-pique também? Dava? Não, fazia a ripa. Só a ripa? Porque é um cérebro. Vocês abriam, uma né? Uma árvore, uma jussara dessa para dar um palmito, ela tem muitos anos, um cerne dentro dela, igual o patieiro. Quantas ripas que dava cada tronco? Ah, dava bastante ripa, viu, Chico? Dava uma meia dúzia se dava fosse meia grosso. Dúzia. Essa aí dava uma meia dúzia. Legal. Entendeu? Olha quanto tem aqui, olha que beleza aqui. Que bom, né? É, ainda bem que está preservado, viu, Chico?
Isso aqui é o pé de, é o coco jarubá, ó. Entendeu? Isso aqui dá um coquinho que o caxinguelê come. O caxinguelo é o sagui, né? Aqueles bichinhos. Não, o esquilo? Esquilo e o jacu. E o jacu come. Isso aí você chama de jarubá. Coco jarubá. Ai, Chico, olha que beleza, que pedra palmito, olha que beleza. Ô, seu Nelson, mas esse jarubá também usava pra fazer ripa, não usava? Dá pra fazer ripa também. Tem uma jissara, olha que beleza, palmiteiro. O tanto que tem de palmito, né? Esse aqui, né? Ô, seu Nelson, esse jarubá que o senhor chama, eu já comi palmito dele. O pessoal disse que faz um palmito, é igual aquele palmito que a gente pegou lá hoje. Sabe o que eu descobri? Porque um dia caiu um pé de jarubá novo. E eu peguei o palmitinho de dentro. Todas as palmeiras têm palmito. Isso que eu ia falar. É igual aquele que você comprou lá hoje. Todas as palmeiras têm palmito. Olha, Chico. Aqui pra baixo, aqui, Chico, isso aqui era um palmitar só, ué. Cortaram tudo. Os caras vinham pescar, cortavam, limpavam. Vocês comiam muito palmito? Não, eu não tinha muita coisa pra comer, tinha que comer o palmito, Chico. Mas só que era o tal negócio, você não comia todos os dias. Ah, isso que eu ia perguntar, não era todos os dias? Não, era todos os dias. Mas hoje vem 10 pessoas aí, corta cada um, cortar um palmito. Aí acabou. Aí acaba. Mas é que antes você... Aqui morava a gente. Aqui era casa, moradia. Tudo casa, moradia aqui. Ah, eu ia gostar aqui de morar. O senhor chamava-se Tomás. Eu não alcancei ele, mas tem um riozinho aqui, ele chamou o Rio de Tomás. Ô, seu Nelson, fala uma coisa pra mim. Quem morava aqui tinha que caminhar mais pra chegar no armazém, pra chegar na estrada. Um paraíso, né, Chico? Opa, tem uma árvore aqui que é interessante. Essa aqui, olha. Que árvore que é essa aqui? Cambucá. Essa é a cambucá. Esse é o pé de cambucá. E, mas dá pra confundir com a gurumixama, não? Não, eles é uma fruta amarela, assim. Não, porque lá na feira o senhor falou que era... cambucá e a mulher falou que era grumixama. É, grumixama. A folha dá pra confundir, então. Dá quase pra confundir a folha. É. Então isso aqui dá uma frutinha amarela igual a jabuticaba, ela dá agarrada no talo. Mas dá um pé tão alto que não dá nem pra comer o negócio. Só quem sobe no pé. Mas aqui embaixo não dá, então? Não, embaixo não dá, só dá aqui. Só dá lá nos galinhos, na ponta. É, só dá nos galinhos. E aquele ali também é um pé de bacuparia. Para aqui. Esse primeiro aqui? É, ali também é um pé de bacuparia. Tá vendo? E lá atrás também tem um... Cambucá. Ali é bacuparia, tá vendo? Aonde que isso, é? Ali. Isso aí é tudo plantação, só que morava gente. Tudo ah, aqui. Era porque eles cultivavam eles aqui. Eles cultivavam. É. Olha que beleza, a pedra que tem aqui. Olha que lindo isso aqui. Olha. Deixa eu filmar isso aqui, tá muito lindo, seu Nelson. Isso aqui é uma fotografia, olha só. Chegou a ficar bobo de ver coisa aqui. Eu já nasci bobo, seu Nelson. Porque eu já nasci deslumbrado. Chico, olha que pé de cambucá tá lá. Aquele nossa pé de cambucá tem mais de 150 senhora. Anos. Nossa senhora. Tem mais de 150 gente, anos. Gente, olha a grossura aí do cambucá. Aquilo ali, ponto desse. Aquilo lá tem 50 centímetros de diâmetro. Sim, o galho. Não é o tronco aquilo. Mais ou menos. É o galho. O de baixo deve dar uns 80. É. Seu Nelson, não tinha pau-ferro aqui? Pau-ferro já não pode achar que não existe. O pau-ferro parece esse tronco do cambucá, é, assim. Aí o cambucá, a sarana, a grumixama, o bacupari, tudo são madeiras... Boa. De cerne, né? Que bate o machado, canta, faz faísca. Aqui dava muito tatu, Chico. É. A gente vinha sair a pescar de noite lá, a gente vinha com pifó. Sabe o que é pifó? Pifó, explica pra turma. Pifó é um tronco de bambu cheio de querosene com uma tocha. E a gente vinha pescar aqui, chegava aqui, era cheio de tatu isso aqui, Chico. Porque a terra é boa aqui, até né? Até tinha sombra escondida, muita pedra. Ih, tinha tatu, que se você quisesse pegar mesmo, você enchia o saco. Mas vocês caçavam com que jeito? Com cachorro? Não, ele corria e enfiava na toca, a gente pegava, ele cavocava e pegava ele. Cavocava com enxadão? É, porque na corrida dele ele ficava numa toca rasa. Uma, né? Toca rasa. Ou fazia um mundel. Mundel é uma armadilha. Sabe o que é mundel? Explica pra turma. O mundel é o seguinte, Chico. Vamos supor, aqui tem um carreiro. É. Igual nós aqui, nós estamos passando aqui. Se fizer uma cerca aqui e outra cerca aqui, e faz a armadilha aqui. Aí o lugar para escapar tem uma gaiola. Ele vai lá, ele vai passar aqui e você vai pegar outra tua paca. A gente matava muito isso, porque não tinha outra coisa. Hoje não. Nem tem também mais também, né? Olha, Chico, outro pé de cambucá aí, tá vendo? Outro pé de cambucá lindíssimo, tem gente. Tem uma árvore dessa aí, demora muitos anos. Olha, outro pé de bacuparia. Que cambucá lindo. Eu tô apaixonado pelo cambucá, seu Nelson. É, tá vendo? Isso aí é árvore de 100 anos, rapaz.
Uma ciposeira aqui, que é. Linda também. Pingá, cambucá, tudo árvore brava, tudo árvore que demora para crescer. Seu Nelson, você não tá escutando? Escuta. Não. Nada? Não tô escutando, não. Então o senhor não escuta essas frequências. Agora escutei o pio. Aí. É. Tem um conversando com o outro. Porra, Chico, aqui tem um rio, agora no tempo de criança. Agora foi certo. Agora escutou, né? É, aqui, isso aqui. Olha lá. Isso aqui é caminho de pescador. Aí eles vão lá e... Fica isso aqui, ó. Isso aqui era um rio. Pô, secou o rio. Isso aqui nós tomava banho, Chico. Quando vinha de tirar marisco, parava aqui e tomava banho esse rio. Tomava banho, senhor. Quer ver? Olha o que chegou, Chico. Como? Seu Nelson, caninha do brejo. Tinha? Caninha não, do brejo. Caninha, deixa eu ver. Isso aqui é a caninha do brejo. Tenho certeza. É, a caninha do brejo. Ela gosta de ir em brejo. Aqui. Mas, que dava tatu pra bucha. Mas né? Vocês usavam? Tem uma caneca pra beber água. Vocês usavam a caninha do brejo, não? Não, não usava. Chico. Isso aqui é taquari, Chico. Ah, isso se chama de taquari? Taquari. Ah. Aqui. A gente usava isso aqui pra fazer a gaiola. Ah. Depois vou mostrar, você deve ter mais grosso aí pro caminho. Esse ali tá fininho. Deixa eu ver se eu vou beber uma aguinha lá, seu Nelson. Tem uma caneca em cima. Não, mas eu vou pegar a caneca dos outros aí, não. Vou pegar eu mesmo. Aqui tem uma aguinha boa. Ah, que delícia. Mas foi boa a gravação, não foi, Chico? Tá sendo boa, não acabou ainda? O senhor já tá querendo terminar ela antes da hora. Seu Nelson, tem tanto passarinho cantando aí que eu tô escutando. Sim, tô escutando. Agora você tá escutando, né? Deixa eu te mostrar um lugar aqui. Você já viu falar no Tangará? O passarinho Tangará? A dança do Tangará. Já vi, eu já filmei. Já filmou? Já. Já vim aqui, Chico, pra assistir. Aqui tinha muito. Aqui tinha muito? Nossa Senhora. Eu tinha o prazer de sair duas, três crianças para vir aqui para assistir a dança do Tangará. Mas tem uma época do ano, não tem? Tinha muito, gente. Tinha muito. Era o ano inteiro. O ano inteiro? O ano inteiro. Mas que bicho assanhado. A gente escutava o Juruti e o Cadê hoje? Não se escuta mais nada. Seu Nelson, mas é porque o senhor não vem andar aqui. Só pode não, ser. Não, mas... Será que não tem Juruti? É para nós ter aqui, é para ter já. Não se escutar. Mas é a hora também, agora no fim do dia. Vai, Chico. Essa aí também? Cambucá. Também é o cambucá, né? É, olha aqui, como é que você vai comer uma fruta igual eu, comer uma fruta dessa lá em cima? Ué, sobe? O senhor não veio a pé até aqui? Tem que cortar o pé pra comer. Não, pelo amor de Deus. Cortar aqui. O pé de nada. Fala, seu Nelson. Aqui que a gente vinha ver a dança do Tangará. Aqui era aqui muito... que era a dança do Tangará? Sim, tinha muito. Olha, tá fresquinho agora, hein, senão? É. Olha que delícia a brisa. Aqui é gostoso. Então, Chico, agora vou te falar outra história. Pera aí, vai contar uma história? Vou contar a história da alça de lenha. Pera aí, então conte, vai. Você cortava madeira aqui e aqui, um metro. Um tronco desse aqui, ele dava quatro pedaços. Fazia as alças de lenha para vender. Entendeu? Cada pedaço cada era uma pedaço alça. Dava quatro cada tronco dele dava quatro pedaços. Aí você fazia um feixe e ia até a Praia da Enseada para vender. Amarrava com cipó caboclo? Amarrava com cipó caboclo. Ih, tô aprendendo, seu Nelson. Tô aprendendo. Quer ver? Aqui tem uma árvore muito grande. Essa árvore aqui, Chico, provavelmente ela dá uma canoa. Por causa, você tá falando por causa da grossura dos galhos. Mas não é por causa da qualidade da madeira, então? Não, por causa da grossura dos galhos. Uma árvore dessa aqui, Chico, deve ter mais ou menos
uns 120, 130 anos para chegar com um galho nessa grossura. Porque na verdade aqui caiu duas árvores, uma em cima da outra. É, derrubou mais de uma, né? Essa aqui, essa árvore aqui caiu e essa aqui também caiu. E ela está brotando ali, entendeu? É, pode ver que ela soltou brotos ali, ó. Ah, mas olha, seu Nelson, isso aqui é tipo do IP, ué. É, então, olha, uma madeira dessa, o tronco dela dá uma calor. É, a folha é do IP. Só que foi um vento que deu muito forte, Chico. Sabe quando ela mata, o vento é mais forte. É. E derrubou. Mas então, mas isso aí de vez em quando acontece mesmo. Daí vem uma população de gente nova. Deixa. Oi? Dá pra subir? Dá, ué. Seu Nelson, eu sou abelha misturada com bode. Olha aqui, outra árvore. Isso aqui foi vento. Chegou um jacatirão de madeira. Que, o vento no mar e na mata, ela é bem mais forte. Que a árvore balança. Olha, Chico. Que lindo! É uma qualidade do cipó. Que cipó que é esse aí? Esse aí não é São Domingo? Caniveteiro. Quem? Caniveteiro? Nosso apelido aqui desse. Ele não é amargo? Não, ele é um cipó. Olha aqui. Deixa eu experimentar. Eu vou descer. Só vai lá ou eu desço? Se o senhor, não, se o senhor quer, for... Você quer fazer o quê? Eu quero experimentar ele. Segura aí que eu não, vou... Não, caniveteiro, não é... Segura aí que eu vou... Eu vou pegar um pedaço. Cuidado aí. Porque você conhece já ele? Eu acho que eu conheço. Ah, já tá seco, ah, tá, já tá seco. Seco. Já tá seco. Já tá seco. É, já... não é o que eu tô pensando, não. Então, eu pensei que era um amargo, que cipó milhomem. Ele dá uma tinta vermelha, né? Não é esse aqui não, porque não. Esse não é amargo. Esse é errei. Mas ele é parecido, porque ele é cheio desse. É, ele é parecido, chama-se caniveteiro. Por que que chama caniveteiro? Usou... Por causa das lâminas que ele tem. Ah, as lâminas, é. Tá certo. Olha lá o outro lá, tá vendo? Aham. Uh-huh. Ah, tá vendo que ele é cheio de lâmina lá. Então sim. A gente... E essa lâmina, quando ele tá vendo, ele corta. Aham. Uh-huh. A gente chama isso de caniveteiro. Bonito ele, viu? Tá vendo? Aqui, Chico. Eu saí da enxada lá, ó. Lembro como fosse hoje, Chico. Fale, fale. Eu era criança, essa árvore aqui. Essa árvore? E essa árvore aqui, ela tinha um galho pra lá, ué. E a gente armava a gaiola aqui pra pegar sabiá, saíra, que é um monte de coisa. Hoje, você não viu um passarinho. Encontramos com algum passarinho nessa mata? Encontramos. O senhor que não parou na hora que estavam... Ó, tem um piano aí, só que não tá parando. Olha lá. Não, aí ó. Seu Nelson, é que eu acho que você tá um pouco surdo, viu? Tô mesmo. Você não tá escutando ele? Não. Não? Não. Chile. O pessoal tá aproximando da praia já, hein? Ah, ele tá chegando? Tá chegando. Beleza. Tô escutando o barulho do mar já. Aqui, por aqui assim, a gente sei mais onde que é, mas tinha um bifurcamento, né? Então se ia pra ponta do Boqueirão e pra praia de fora. Hoje o mato comeu tudo. Era limpinho isso aqui. Mas parece que tem uma trilha aqui ainda, não tem? Tem uma trilha, até ali. Sem vergonha. Então, aqui a gente ia pra ponta do Boqueirão, tinha uma guarita lá na ponta do Boqueirão, os soldados vinham aqui por aqui para ficar lá na guarita. Ah, para ficar olhando a Ilha Cheta. É, para ficar tomando conta do canal para ninguém. O seu Nelson, deixa eu ver se isso aqui não é uma planta que eu conheço. É uma planta também, Chico. Tem cheiro de canela isso aqui, seu Nelson. Não, não é. É um tipo de canela isso aqui. Pode até ser. É um tipo. Mas eu não vi nenhum pé de canela aqui. Mas do que o senhor conhece como canela, o senhor não viu, né? Mas tem cheiro de canela, gente. Tanta madeira, tanto frutão, né? Então a gente desce para lá de fora. Olha que lugar bonito, Chico. Lindo aqui. Ó, oh, gente, eu tô escutando o mar aberto já. Tá vendo? Isso aqui é tudo coisa de tatua. Ainda existe ainda, ele fuça assim. Tá vendo como tem, seu Nelson? Ainda tem. As coisas não estão tão acabadas assim, não. Tá vendo? Ainda tem um. Essa aqui é uma outra canela que eu conheço, ó. É, né? Cheira ela. É, tem um cheirinho. Aqui é um lugar muito bom de ver, vem muito turista na cara, Chico. Até que tem pouco, eu pensei que nós ia encontrar mais. Mas hoje é sábado, seu Nelson. Mas é porque nós estamos no inverno. Ah, nós estamos no frio, né? Olha o barulho do mar, gente. Daqui a pouco nós vamos ver, nós vamos conseguir ver esse mar, né? Vamos descer na praia. Vamos descer na praia.
Aí eu vou mostrar pra vocês. Vai dar pra ver a Ilha Anchieta? Dá pra ver a Ilha Anchieta, ó. Vamos, a história do presídio da Ilha Anchieta, que um dia talvez nós vai contar pra vocês ainda. Aqui morava gente pra cá, senhor? Morava gente, por aqui tudo. Pra tudo, pra diante ainda morava gente? Morava gente, eles tinham o roçadinho deles, a rocinha deles aí. É gostoso, né? A minha mulher uma vez veio aqui e ficou abismada, nunca mais voltou. Ficou abismada porque o caminho é difícil? É. A gente tem que guardar energia pra volta, porque... Dá pra ir, Chico? Dá. Dá pra ir, isso aqui é... Dá pra ir, sim. Vai devagarzinho. Isso aqui, Chico, era um caminho bom. Aqui a chuva, o esquecimento... A chuva e o esquecimento deram fim, né? Deram fim. Isso aqui era tudo, era um caminho. Quem cuidava era quem morava, ó. É verdade. Todo mundo abandonou. Mas agora para o que se destina também tá bom, né? Porque não fica muito fácil para as pessoas chegarem. Só chega quem é mais ousado, né? Mas não mudou muita coisa, né? O pessoal não faz passeio de barco para cá? Não faz, como era muito ruim. Ah, não tem jeito de encostar, né? Olha, Chico, isso aqui corria uma água aqui, olha aqui. Aqui também tinha água. Tinha água, secou tudo. Olha aqui. É incrível você ver um negócio desse, quem viu, quem eu vi. O que aconteceu com as águas, senhor? Tem, não tem casa aí pra cima do morro, tem? Tem bastante árvore, né? Mas tem casa aí pra cima, não? Não tem ninguém. Não, ninguém. Agora ninguém. Esse aqui é o Xanxin, né? Esse é o Xanxin que o senhor fala. O senhor chama de Xanxin? Xanxin. Ó, e isso aqui, ó, senhor Nelson, quando o senhor falou em Bé ontem, eu pensei... Eu pensei nesses daqui, ó. Tá vendo? É o Ibé mesmo. Esse aqui não é. Só que é outro tipo. Esse aqui, Chico, é Timbupeba. Esse é Timbupeba? Esse é Timbupeba. Ai, meu Deus. Se eu não paro aqui pra perguntar pro senhor, porque essa que eu queria ter visto. Esse aqui é Timbupeba. O senhor vai explicar pra mim tudo que faz com a Timbupeba, senhor Nelson. Timbupeba fazia balaio, fazia chapéu, fazia cipó pra enfiar peixe. Amarrava a casa com a pique. A árvore dela, tá vendo? Ela não é árvore, olha, né? Tá vendo onde ela tá agarrada? Olha lá. Ah, é aquela folhona, não? É, é aquela folhona. Isso aqui, essa que é a Timbupeba. Ela tá tão fraquinha, né, coitada? Ô, seu Nelson, vem aqui, venha ver se é essa aqui mesmo. É essa aí. É essa folha aqui? É aquela folha dela. Essa folhona? Aquela folhona comprida. Essa, né? Folhona comprida. Aquela comprida aqui, comprida. Tem aqui embaixo? Agora você falou, você fez lembrar, essa aqui. Olha. Tá vendo? Olha aqui. Olha. Olha como ela é dura. E aí você amarra só uma na outra. Só que ela dava grossa e você lascava ela. Quando ela tá grossa, ela é mais firme. Lascava da chapéu. Ainda existe a pro lado da Bahia, chapéu de Timbupeba, ainda existe. Faz chapéu. É essa aí que é a Timbupeba, Chico. Tá bom. Viu? Gostei de conhecer a Timbupeba, porque eu só escutava falar dela. Olha como dá. É que aqui tá fraquinha ela. Ela tá nova, ela, né? Ela tá nova, ela dá muito em pedra, né? Então a turma faz artesanato com isso. Fazia, né? Ah, deve ter alguém que faz, viu, seu Nelson? Lá pro lado da Bahia, pro lado do... Não, aqui deve ter, é que o senhor não sabe. O senhor não sai daqui da Enseada. A vez lá pra dentro tem. Aqui tá batendo solzinho aqui, Chico. Olha que beleza. Vamos chegar. Gente, tá gelado aqui, viu? Olha o cipó, olha. Será que pode, né? A natureza. Assim. Como é lindo, né? A grossura do cipó. A pessoa, o cipó pra chegar numa grossura dessa? Vem comigo. Chico nunca pensou na sua vida que vinha numa mata dessa, Chico. Ô, seu Nelson, isso aqui eu sinto que nem se eu estivesse em casa, seu Nelson. Olha o limão bravo, Chico. Eu andava muito esse limão bravo, né? Limão bravo. Ô, seu Nelson, é que o senhor não sabe. É? É que faz tempo que eu não venho pra lugar assim. Mas eu sempre que eu ia na praia, mata, né? eu andava pra essas costeiras tudo aí. É? Andava sozinho. Oh. Ia procurar lugar assim que ninguém tinha ido. Eu gosto. Eu fiz questão de vir com o senhor, porque o senhor conhece o nome das plantas, né? O senhor já viveu aqui. Bom, você conheceu bastante, né? Nossa, vou ter que assistir o filme tudo pra aprender. Vou escorregar aqui, viu, Chico? Tá meio liso. Tá mesmo. Ué. Ah, isso aqui, seu Nelson, carrapicho de carneiro. É? Ué, o senhor não conhece? Não. Ah, como que o senhor chama? Carrapicho.
Carrapiche, eu chamo de carrapiche de carneiro. É. Pois é, que eu não achei um pé de taquari aqui, eu achei agora, quer ver? Não, não é. Não é ainda. Achei um taquari sul, mas não achei um taquari. Vamos descer pra frente. Tá longe, seu Nelson? Não, já chegamos no final. Chegamos no final? Aqui? No trecho final. Praia do Tapiá, bem mais longe. Aqui vai o Tapiá? É, vamos, isso aqui vai ficar. Porque o senhor tá cansado já, né? Vamos descer. Eu não tô aguentando mais, gente. Não? Tô disfarçando aqui. Não tá aguentando? Tô brincando, senhor. Então vamos descer na frente. Não, é porque depois vai escurecer. Não, é 2 horas agora. É do jeito que nós não para de falar. É 2 horas. Quê? 2 horas. Só 2 horas? É. Nós anda bem. É, nós falamos muito, né? Como é que chama essa praia que a gente vai, seu Nelson? Praia de Fora. Praia de Fora? É. Ah, tá. É, tipo, aqui tá liso, né? Eu tô vendo que tá liso, tô andando bem devagar aqui. Eu já tomei um tombo hoje. Tomou? Tomei. Aonde? Lá na sua casa, sabe aquele tronco de palmeira que tem cortado no pátio ali? É. Eu tava filmando o Gabriel, aí pra afastar dele eu andei pra trás. É, precisa cuidar. Eu caí de bunda mesmo. É, machucou? Não. É, problema é minha bunda é amortecedor. Problema é câmbio. Opa! Eu segurava a gente. Vai aqui, tá vendo? Ah, essa aqui é fundação, né? Segurava a gente. É, isso aí. É pedra encaixada. É. Olha que beleza. O pessoal caixado, primeiro, nunca morava na beira da praia, sempre morava. É, porque uma hora que desce uma maré forte, né? Não, e ele tinha ficar mais perto da roça, né? Ah, e ficava mais perto da roça, é verdade, é. Seu Nelson, acho que agora nós vamos parar de gravar, por causa que vai ficar o barulho do mar, né? Isso. Pode parar. Pode parar? Pode. Mas eu não vou parar a câmera não, porque eu quero filmar. Bom, gente, agora eu tô filmando com o celularzinho. Nós vamos ver a vista do mar aqui. Gente, o seu Nelson, 72 anos, parece um cabritinho de 10. Epa! Foi só eu falar. Aí já tem. É pra ficar mais fácil de descer, né? Bom, eu não posso segurar na corda porque eu tô com as duas mãos ocupadas. É? Não tem jeito. Vai lá, seu Nércio. Segura aí. Não vou segurar nada, eu não tenho mão. Eu não tenho mão, seu Nelson. Eu vou, ou caio ou eu... Vai, senhor, aí. Na hora que o senhor descer, eu desço. Gente do céu. É de tanto passageiro aqui. Gostou, né? Fio da internet. Vamos botar um fio da internet aí, né? Gente, chegamos na praia maravilhosa. Agora não cai mais. Ô, seu Nelson, eu filmei o senhor caindo. Pode mostrar pra turma? Pode? Eita, aí que eu gosto. Ai, seu Nelson, eu quero morar aqui. Será que eles deixam eu morar aqui? Será? É, de chinelo é horrível. Eu não gosto de chinelo por causa disso. Escorrega do pé, né? Gente, olha que lugar maravilhoso. Praia de Fora, seu Nelson. Praia de Fora. Praia de Fora, gente. Praia de Fora. Não tem nada de... Só vegetação. Não tem nada de... Muito lindo isso. Oi? Que é isso aí? Isso aqui é um buraquinho de um Guaruçá, isso chama-se Guaruçá. Guaruçá. A gente tampava o buraco dele, quando via na praia, tampava e corria atrás pra pegar ele pra pegar. É aquele branquinho, não? É, aquele branquinho com seus olhinhos. Ah, né? Aquilo lá não come? Não, não come. Não tem carne? Não tem mais, aqui não tem carne. Ah, não, aquele não come. Ô, seu Nelson, eu tô vendo um balanço ali que nós vamos brincar lá. Ali, ó. Aqui, não, é? Aqui, ó, aqui. Aqui, ó, lá.
O Chico tá bebendo água com a língua, tá vendo? Assim que bebe água, com a língua. É meio difícil beber com a língua, mas... Isso aqui é como os bichos bebem. É, e aqui não tem poluição nenhuma, tem água nada. Pura. Obrigado, seu Nelson. Se nós viesse baixeiro, nós ia na praia do Papiá. É mais bonito ali. Seu Nelson, pra mim já foi maravilhoso. É, né? Pra mim já valeu tudo. Fala, seu Nelson. O doce da Imbaúba? Oi? O doce da Imbaúba também dá um xarope bom. O doce da Imbaúba? É. Mas o doce da fruta. É? O doce da fruta. Não, era quase não da fruta, né? O broto. O doce do broto? O broto, você corta o broto da bobeira e faz chá. Ah, o broto dela, entendi, tá. Ou a preguiça que gosta de morar, comer. Mas, seu Nelson, pra que serve esse xarope? Hã? Pra que serve o xarope do broto da Imbaúba? Pra tosse. Pra... Tudo pra tosse. Tudo pra tosse. É um remédio que o pessoal fazia antigamente, é a garrafada que eu falei pra você. Eu acho bonito esse cipó assim, seu Nelson, ó. Esse cipó enrolado assim, ó. Isso, né? Parece uma cobra, né? Parece uma cobra, é. Quer ver, se apossega de uma árvore, e ela vai matar a árvore, né? Antes que ela morra. Pode ser até que ela morra. Ela já fez um caracol ali e já veio de ser pra pegar. Ah, olha outro aqui, ó, que lindo. É. Olha aqui. Aí, seu Nelson, nós encontramos uma figueira aqui. Então, essa aqui é uma figueira, tá vendo? A gente usava, porque a figueira ela dá a raiz tudo externa e tudo no jeito que a gente... Como se fosse uma tábua, né? Como fosse uma tábua. A gente então cortava a raiz, como é externa, né? Pra arrumar os bordos da canoa. É. Quando dava furo? É, quando a gente botava assim uma canoa, você precisa fazer um dormento na canoa, né? E aí a gente vinha buscar essas raízes. O que é dormente na canoa? Dormente é a canoa, quando é baixa você quer fazer um pouquinho mais alta. Ah, tá. Então você aumentava. Aumentava ela. Tá. Aí a gente tirava, olha que fita que tem aí. Vamos lá mostrar aqui. Olha que fita. Ela ficava uma fita mesmo, né? Fica igual uma tábua. E a gente pegava as curvas dela, olha aqui. Ah, já pegava na curva. Pra fazer a proa da canoa, olha aqui, né? Ela já tem o formato, né? Feito um S, tá vendo? Ó, se você quiser para a esquerda, você pega. Se você quiser para a direita, você pega aquela lá, tá que vendo? Maravilha, né? Essa para a esquerda e aquela para a direita. E ela é uma madeira fácil de trabalhar, né? É uma madeira mole, fácil de trabalhar. Não vai ficar debaixo d'água? Olha, tá vendo como a raiz dela é tudo externa? Sim. Viu? Parece uma caveira de boi. Caveira de boi, tô tentando ver ali. É, seu Nelson, onde a gente anda, você vai falando alguma coisa, né? É, a gente vai vendo, né? Vai lembrando. Vai lembrando. Ô, seu Nelson, eu tô andando aqui, tô pensando uma coisa assim. Quem sabe no futuro alguém vai aproveitar essas informações nossas, né? Ah, vai. Pra fazer canoa, pra fazer remédio. Pra fazer remédio, alguém vai aproveitar. Mas né? Quando o senhor faz esses vídeos, o senhor pensa alguma coisa? Não, eu gosto de mostrar o que era, né? Antes, o que era, o que a gente fazia, né? Mais para recordar. Mais para recordar. O senhor acha que ninguém vai usar? Alguém vai usar. Alguém vai usar para ver. Até eu uso para ver. O senhor gosta... Não, é gostoso você ver assim, né? A gente vê que tem tantos vídeos, Chico, que não tem um fundamento, né? Vê que tem tantos vídeos. Não, a gente vê o Globo Repórter, é um puta de um vídeo, né? Uma televisão que ele apresenta uma coisa muito boa, né? TV Brasil, tudo. Você vê que é um programa muito bom. Agora tem vídeo aí que não tem perna e cabeça e tal. E os nossos, então, o nosso senhor gosta de assistir? Tem história. O nosso vídeo tem história. O seu vídeo, né? Obrigado, seu Nelson. Eu não combinei com ele para puxar o saco, viu? Ele falou porque ele sentiu. Não, mas é verdade. Eu acho que todo quanto vídeo tem que ter um representante para ir na frente para falar, para explicar o que que era, o que que não era. Não adianta você fazer um vídeo e não ter uma história para contar. Você vai chegar aqui e mostrar, ninguém vai entender nada. É? Então, não, mas não é isso mesmo? É, ou vai entender o que quiser, né? É, mas pouco. Vai entender da cabeça deles. Porque na verdade é uma história, né? Porque eu acho também, seu Nelson, que a natureza, ela fala também, né? Se a gente pegar ela de jeito... Você não conhece, né, Chico? Isso aqui é um pé de ingá, Chico. Isso é ingá, caído.
Olha as orelhas de pau. Vamos? Essa árvore aqui, Chico, pode ser uma árvore que tem vida pouca. Ou pode ser uma árvore que caiu um raio e matou ela. Ela tá morta, você pode ver que ela tá morta. Olha a orquídea ali. É. Tá apontando, a câmera tá apontando ela. É. Ali, ó. É, aqui, né? É, essa aí, é. Então, Chico, essa árvore aqui, ou pode ter que ela tivesse morrido, ou pode ser que fosse um raio que caiu e matou ela. E tem outras, tudo quanto é coisa, sempre tem um... Sempre tem um outro que é a poceia dela. Então, por exemplo, a orquídea tá ali, ó. É, esse aqui é um pé de figueira, tá vendo? Olha onde que ela aproveitou. Isso pra, é uma figueira? É. Eu ia falar que era um jambolão, mas não é, né? Não, um jambolão que não tem, só... É figueira? Vai soltar leite? Se... É. Olha onde ela se apoceou pra... Então essa árvore vai morrer. Ah. Essa árvore aqui já tá morta e ela vai crescer no tronco dessa árvore. Por isso que eu acho que a gente devia virar adubo, seu Nelson. Não devia para dentro do caixão, para poluir. Tem tanta árvore que ela se aproxima de outra, que é uma parasita, né? É, mas quando a outra já está morta, não é parasita mais, né? Ela não, só... mas tem algumas que abraça e... Que abraça e mata, né? A figueira, né? É. É que nós não vimos nenhum aqui. Se eu visse, eu ia mostrar para você. É, mas eu tenho lugar de mostrar uma para você. Figueira que abraca a outra, né? É. Igual no mar também, que tem peixe que agarra no outro para sobreviver, né? Aqui na terra também tem uns tubarão que come os peixinhos pequenos, não tem? Tem. Eu ouvi falar. E tem uns peixes que ficam em cima do tubarão, da raia, do para poder sobreviver, da baleia, para poder se alimentar do resto da boca deles. Como é que chama aquele que fica no tubarão? Esqueci. Pregador. Pregador, você chama? Pregador. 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 Eu já vi outro nome também. Já viu? Já. Ele tem embaixo dele, na cabeça dele, ele tem um negócio igual a sola de sapato. Ele bate e fica uma pressão. É alguma coisa com moruia, muro. É. Ele só vai de carona. Só vai de carona. Ah, que nem eu, né, seu Nelson? Eu tô de carona aqui com o senhor. Se não fosse o senhor, eu não vinha aqui, não. Vamos chegar, filho. Olha os bentivis, olha lá. É o único passarinho que restou. Que nós andamos aí, não vimos uma juruti, não vimos um sabiá, não vimos um tiê, não vimos nada. Uma mata dessa que está cheia de passarinho. O que é que aconteceu? Acabou as frutas e elas correm para lá. Raposa, gambá, tudo corre para lá para comer. Ah, lá tem comida sobrando do nosso lixo. De primeiro nós não tínhamos nada para comer, hoje... Está sobrando. Está sobrando. Está sobrando. Se for lá no forro da casa, tem. No forro da sua casa tem, gambá. Uma população, né? É. De noite ela vai ali, come o resto de comida, no lixo, pá. Cansou, filho? Olha, aquela canseira gostosa. É, agora você toma um banho e vai dormir. Agora, não, não vou dormir ainda não, essa hora. Eu vou ainda ver se eu faço um vídeo. Hoje? É.